Cadê a Cucum? Cadê? Cadê a Cucum? Minuca! Olha o desenho, chega pra lá pra ela ver o desenho. Ai, que soninho! Cadê as princesas de vovô? As princesas bonitas? Cadê? Cadê a minha menina bonita? Bonita de vovô? Cadê? Hein? Aninha! Aninha! Cadê a menina bonita de vovô? Cadê? Não, caiu! Cadê a menina bonita de vovô? Olha que mão bonita! Olha que mão! Olha que mão bonita! Aninha! Aninha! Cadê a menina bonita da vovó? Aninha! Balançando na cadeira. Foi o último que escreveu antes de desaparecer.